Estamos apresentando Cine Espetacular. Sabe o que eu descobri? Que a minha nona era loura. E que todas as minhas tias eram loura. Ah, mas ainda bem que eu descobri Velaton também. Velaton é o shampoo que lava colorindo. Meus cabelos ficam da cor que eu quero. E lindo, porque Velaton não resseca. Mas o que que tá fazendo aqui? Com essa novela já acabou. Volta pra tua. Eu não resisto a uma loira. Eu sei. Todo mundo sabe. Velaton, o jeito mais fácil e rápido de colorir seus cabelos. Lotomania, a mania que tomou conta da cidade. Você concorre com 50 números. Ganha quem acertar de 16 a 20 ou nenhum dos números sorteados. E agora, com mais um real, a máquina faz uma nova aposta nos números que você não jogou. Lotomania, ganhar virou mania. Pode apostar. Show do Milhão é emoção. Certa resposta, uma árvore. É suspense. Posso perguntar? É torcida. Qual é a resposta certa? Certa resposta. É o programa Sensação da Televisão. Amanhã, depois do Ratinho, tem Show do Milhão. As ofertas de banho que você vai comprar é o Mix da Moda. No plano geral, é o Mix de ofertas com preço legal. Pequeno, baixinho, um precinho que dá pra levar bem na onda, bem no estilo C.A. No bar, na esquina, no rio, na lagoa, ofertas de banho na cor. C.A. Muito tempo. Custe-se pra comprar. C.A. Muito ar. Pra te aproveitar. C.A. Roda aqui, você só encontra lá. Corre ou vai acabar. C.A. Aonde? E aí, gostou? O Beconflex é fabricado com espuma antibacteriana e com tecido impermeável resistente a líquidos. Pode subir, por favor. Colchões Beconflex. Tecnologia que faz sonhar. Fábrica de óculos tem grande variedade de óculos e um modelo que tem tudo a ver com seu estilo. Óculos das melhores marcas, em até 8 vezes sem juros, no cartão Visa. Fábrica de óculos, para variar. Comprimidos de palhaçada, injeções de alegria. Esses são os medicamentos aplicados pela terapia do riso nas crianças que estão em ambiente hospitalar. Isso acontece através do Doutores de Fantasia, um projeto social da TV Aratu. Vamos ver então como funciona a terapia do riso acompanhando a visita dos Doutores de Fantasia ao Hospital Jorge Valente. É bom para eles porque ajuda na recuperação também. O objetivo desse projeto coincidiu também com o nosso, né, que é levar alegria a todos os pacientes. Doutores de Fantasia, oferecimento. A Vince Pharma, com febre não se brinca. Em caso de dúvida, procure seu médico. Com a Elba, a nova energia de uma empresa cidadã. Extra Hipermercados, sempre mais barato, mais barato. Purelac, o leite com sabor que dá aquela força. Globo Pharma, distribuidora exclusiva do Fortivit, o fortificante do ratinho. Não deixe de gravar as ofertas imperdíveis da Master. Kit Max com celular Nokia. Seu celular sem conta que envia e e-mails em R$ 6,54 sem juros ou R$ 324 à vista. Celular Ericsson com bateria para 6 dias e memória para 200 nomes em R$ 6,49,83 sem juros ou R$ 299 à vista.
Master, trazendo o futuro para você. Iguatemi, Center Lapa e Piedade. Voltamos a apresentar Cine Espetacular.